conheci o Gustavo a partir do Facebook, pela internet. Nós começamos a conversar enquanto ele estava na Bahia fazendo um estágio. Foi então que eu voltei de lá após ir a finalizar o estágio e nós nos conhecemos e eu fui gostando e adorando o jeito com o que as coisas iriam se encaixando. E com isso nós começamos a conversar mesmo sem saber que nós morávamos no mesmo bairro. Então começamos a conversar, logo nos conhecemos e começamos a namorar. E até hoje nós nunca tivemos nenhuma discussão, nenhuma briga, sempre nos entendemos bem. Coisas que ela tem, que eu não tenho e que eu olho para ela para poder ter isso para mim, e muitas coisas que eu pude crescer junto com ela e eu acredito que ela também comigo. E até através de algumas diferenças que nos fazem crescer, acredito que das semelhanças foi a nossa serenidade. No relacionamento, eu acredito que é uma das coisas hoje de grande valor. Então eu gostei muito disso nela, inclusive a paciência, um modo de entender melhor, sem ser explosivo. E foi isso que foi me cativando. Nós não temos no nosso histórico brigas e estamos há 4 anos e meio juntos e cada vez que a gente fica longe temos muita saudade um do outro e quando estamos juntos parece que a gente está há muito tempo junto também. Esse é o início da nossa fase agora, a partir de agora, e que seja para o resto da vida dessa forma e cada vez melhor.
join smiling. None the wiser. My mistress. And it's a moment for all the rest of time.
up, staring at this empty room. Looked at a thousand different pictures that your mother took of you. You see, I had this crazy dream last night. This man, he talked to me. He told me everything that's good and bad about my history. But he said that you are the future. He said that you are the future. And the future looks good. Foi fundamental em todos esses anos. Graças a ele eu pude superar muitos medos, muitos problemas que eu tinha na minha vida. E ele foi fundamental em todo esse tempo. E eu acredito que vai ser cada vez melhor. Ele sabe muito bem conduzir driblar as situações ruins, as situações difíceis, e eu precisava precisava de toda essa coragem para conseguir seguir em frente. A Camila, para mim, ela é tudo o que eu gostaria de ter e ser, no sentido de... A Camila é muito inteligente, ela pega as coisas, ela aprende muito rápido, coisa que eu não tenho e eu admiro ela, eu admiro muito ela nesse sentido. Eu admiro ela em muitas coisas que tu acha que ela às vezes não vai conseguir fazer e logo ela aprende e faz e ela me surpreende. A Camila sempre me surpreende e eu admiro muito isso nela. Então ela, para mim, é o que eu tenho que ser, é o que eu busco ser e que eu fico olhando ela para mim poder melhorar como pessoa. Eu acredito que em todo esse tempo eu evoluí muito graças a ele. E
agora, depois do casamento, acredito que vai ser melhor ainda. Nós vamos evoluir juntos. E ele significa muito pra mim. Ele é muito importante pra mim. Beleza. Eu escolhi a Camila porque a Camila é exatamente a mulher do jeito que eu imaginava desde criança, que era o que eu queria ter para mim. É, sem mais e sem menos, é exatamente isso que eu sempre quis e que eu consegui achar na minha vida. That's when I knew. Something about the way you looked on that day, when you wore that summer dress that you usually save, and your hair was grown out down to your waist, and the I'm with you.